informação, a emoção, a diversão, a cultura, o mundo chegando até você através da televisão. Na Rede Tupi. E agora, meus filhos e minhas filhas, vamos receber a Lady Zu. Gente nova, no meu velho coração, que acaba de frio, de repente eu já não posso mais. Com as coisas do passado, estou amando com outra vez.